Olá, quarto ano, boa tarde. Que bom a segunda-feira iniciou. Que Deus possa abençoar vocês imensamente. Tá certo? Saiba que todos os dias estou orando por vocês. E quero que vocês também orem por mim, tá certo? Pela nossa turminha do quarto ano também. Mais uma semana se inicia. Eu espero que vocês estejam aí sentadinhos para que possam aprender um pouco hoje de português, certo? Então, irei fazer o que sempre faço todos os dias. Envia a videoaula e em seguida vai ser atividade no privado. E quero agradecer a vocês que estão aprendendo todas as atividades corrigidas, ó, sinal que estão prestando atenção na nossa videoaula. Então, nosso conteúdo de hoje, vou trabalhar com vocês conto, o lenhador honesto, depois adjetivos pátrios, certo? E depois uma questão de ortografia, palavras com S, Z e X. Tá certo? Eu quero dizer para vocês que conto é uma narrativa breve, contendo um só conflito, uma única ação. Então, esse texto do lenhador honesto, ele explica bem a questão da honestidade. Ele era um homem sofrido que sempre partia para a floresta. Eu vou fazer só um breve resumo, mas estarei ligando para ouvir a leitura de vocês, certo? Então, ele sempre partia todos os dias para a floresta para cortar lá árvores, certo? Para o sustento de sua família. Só que teve um dia que ele, muito cansado, né, por conta do trabalho na floresta, cortando as árvores. Quem escutava de longe achava que eram vários lenhadores, mas não era um só, certo? Então ele resolveu descansar. Só que ele colocou o seu machado de lado, seu machado de aço, botou de lado e foi sentar. Só que ele tropeçou. No que ele tropeçou, o machado saiu bolando, rolando pelo rio. E ele ficou desesperado. Nossa, e agora? Como é que eu vou dar de comer a minha família? E de repente chegou a fada do rio e falou o seguinte: você perdeu o quê? Isso, um machado. E é tão profundo que não tenho como ir até lá embaixo. Ela disse: então vou procurar para você. Então ela foi e encontrou um machado de prata e subiu e disse: só aqui seu machado. Ele disse: não, esse machado não é meu. Mas ele pensou na mente dele: nossa, esse machado eu poderia dar tanta coisa boa, eu vendendo esse machado, trabalhando com ele para minha família. Coisa que até o momento ele não dava. Mas ele foi honesto, ele falou que o machado não era dele. E depois elas vão procurar outro. Quando ela desceu e tornou, ela disse: é esse o seu machado? Veio com outro machado de ouro. Ele disse: não, meu machado não é esse, meu machado é um machado de aço. Mas esse aí eu poderia dar coisas fantásticas à minha família, mas eu não vou mentir, não, eu vou ser honesto. E ela disse: vou procurar o seu machado. E desceu, e quando ela tornou, ela disse: é esse? Era o de aço dele. Ele disse: esse aí era o meu. Então ela disse o seguinte: agora os três são seu. O rio mandou te entregar. Por quê? Porque você foi honesto, usou sua honestidade. Certo? Então, ele poderia sim ter mentido, mas não foi esse o ensinamento que os pais dele deu para ele. Então, ele resolveu o quê? Falar a verdade. E ele ganhou muito mais com isso. E ele saiu, nossa, muito feliz para casa. Três machados, um de aço, um de prata e um de ouro, era demais. Esse agora eu vou trabalhar feliz demais. Ele já trabalhava. E depois desses três presentes, então eu vou enviar esse pequeno texto que vocês vão ler e em seguida a interpretação, tá certo? Copia no caderninho de português, depois me envia. Agora nós iremos trabalhar o quê? Adjetivos pátrios, que são aqueles que caracterizam as pessoas ou coisas de acordo com suas origens, considerando país, continente, cidades, regiões, entre outros. Os adjetivos pátrios, eles podem ser grafados com letras minúsculas. Ó, aqui está com letra maiúscula. Então, quem nasce em Recife é o quê? Recifense, certo? Quem nasce em Porto Velho é porto-velhense. Quem nasce em Campina Grande é campinense.
Então, eu vou botar uma atividadezinha sobre os adjetivos pátrios e vocês irão fazer uma pesquisa e responder a atividade, certo? A questão agora de ortografia, palavras com S, Z e X. Nós tínhamos pa palavras escritas que tem a pronúncia de escrita com S, mas tinha a pronúncia de Z, mas se escreve com S. Brasil. Quando eu falo em Brasil ou Zio, eu penso que o som é de Z, mas a escrita é com S. Pesquisar, o som é de Z, mas escreve com S. Com Z, todas as palavras escritas com Z no meio e no início são pronunciadas com Z. Exemplo, certeza. Eu pronuncio com Z e escrevo com Z. Razão. Eu pronuncio Z e escrevo com Z. Sempre a escrita com Z, a pronúncia é com Z. Agora, X com som de Z. A escrita, certo? Elas são pronunciadas com Z. Presta atenção. Exagero. É com X. Mas eu escrevo com. A minha pronúncia é com Z. Exagero. É com X, mas o som é do Z. Outro. Exemplo. Exemplo. Tem o som. Dizer, mas a escrita é com X. Professor, e como é que eu vou aprender isso aí? Isso aí é com dia a dia, certo? Quanto mais a gente pratica a nossa leitura na língua portuguesa, melhor é a nossa escrita, certo? Melhor é a nossa escrita. Então, eu irei colocar uma atividadezinha referente também a essa questão de ortografia. Tá certo, pessoal? Então, nossa aula ficará hoje por aqui e até amanhã com aula de matemática. Beijos!